like a Hellcat. Salve galera do YouTube, seja bem-vindo ao canal, aqui quem fala é Juninho. E bem galera, vou trazer dois desafios secretos para vocês, bem fácil de estar completando, beleza? Primeiro você precisa estar pegando 100 de metal para estar completando. E o lugar que você pode estar coletando esse metal é bem aqui onde eu estou, velho. Olha, só olhar aqui no mapa, olha. Aí aqui nessa plataforma, vendo aqui, pega os metal e vai para aquela ilha dos corais lá, beleza? Vamos lá. Bem galera, dois desafios bem simples, pena que eu vou ter que fazer na chuva. Você caindo aqui, ó, no, na Ilha dos Corais aqui, já teve mais desafio secreto. Caso você não fez nenhum, vou deixar esse card aí mostrando a playlist aqui do canal, com todos os desafios secretos dessa temporada. Olha aqui, ó, quadrante B1. Só vim aqui, cara, ó, e colocar 100 de metal. Que pronto. 25 mil XP GG. Aí ele vai lançar o foguete, brother, olha. Ó. Esses corais tá demais, mano. Viu, velho? E o outro desafio tá aqui pertinho, velho. Muito simples. Vou tá fazendo um vídeo só porque é muito simples, cara. O outro você vem mais pra cá. Coleta isso aqui. Contêiner nuclear, tá vendo? Coletou. Caminha até aqui. Interage com isso aqui, ó. E aí já era, velho. Dois desafios bem simples, que dá bastante, dá uma quantidade de XP considerável. Vai explodir, mano. Olha que da hora. E é isso aí, rapaziada. Engraçado que aqui não contou nenhum XP pra mim, velho. Que da hora, né? Esquisito, né? Achei que ia dar um XPzinho, mas não deu nada, não. Mas é isso aí, rapaziada. Esse é o vídeo que eu queria trazer pra vocês. Espero que vocês gostem. Se é novo por aqui, se inscreva no canal. Deixe seu like. Até o próximo vídeo e fui!